estaremos iniciando este ano o pensar na pós-graduação, o que devemos ter na pós-graduação brasileira para os próximos 10 anos, por meio do Programa Nacional de Pós-Graduação. E a preparação do novo sistema de avaliação multidimensional, já iniciado na gestão do professor Anderson, já amadurecido, e que nós precisamos, este ano, preparar todo o sistema para que em 2021 ele possa ser devidamente implantado. Então, na minha opinião, o ministro acertou em cheio escolhendo o Benedito e para mim é um grande orgulho que ele me suceda aqui na presidência com muito carinho. Boa sorte, conte conosco e agradecer a presença de todos, senhoras, senhores, sabendo que, independente da origem, inclinação religiosa ou não, matiz ideológico, se o trabalho for científico e tiver embasamento em cima de resultado e números, vocês terão aqui no MEC e aqui na CAPES aliados para viabilizar os recursos para projetar o Brasil e tirar a gente dessa posição.